Fala galera, hoje eu faço o Temer morrer do coração, a Dilma me xingar e o Lula mandar eu pro inferno. É, esse nosso país, ele passou do momento de mudar. E eu vou mostrar pra vocês, pouco a pouco, eu vou mostrando que vocês não têm poder de compra. O dinheiro de vocês não vale nada. Tudo que contam pra vocês no Brasil é mentira. Dá uma olhada nesse carrinho, isso é um GT3. Um Porsche 911 GT3. Eu fiz questão de botar uma bandeirinha do Brasil, uma bandeirinha dos Estados Unidos, para vocês terem noção do impacto do poder de compra do dinheiro que você ganha no Brasil. Custa R$1 milhão no Brasil esse carro, eu provo. Nos Estados Unidos, 129 mil eu te entrego ele. Se você vier aqui agora, aqui, todos esses carros são meus aqui. Nós montamos um negócio aqui nos Estados Unidos, nós vendemos, compramos, vendemos carros. Eu vou contar mais sobre isso para vocês. Mas olha só, o impacto que me deixa louco. Por que que eu vim embora? É por causa disso. Olha aqui, 10 vezes mais caro. A um por um é 10 vezes mais caro. 47.400 aqui nos Estados Unidos. Você chega aqui agora, eu te entrego esse carro 2016, é um Maserati, a coisa mais linda do mundo, sonho de consumo no Brasil. 474 mil. Eu provo, calma aí, não tô de sacanagem não. Tá aqui, ó, Web Motors. Custa R$1 milhão esse carro no Brasil. O outro, vamos lá, vou longe não, vamos lá. É, rapaz, é pra sacanear, vamos sacanear. 474 mil. Tô mentindo não. Mesmo ano, mesmo tudo. Olha esse carrinho da Volkswagen, que lindo. Conversível, 14.990 aqui. No Brasil, 120 mil. Caralho, velho, será que ninguém entende que tá tudo errado? Olha só, a coisa mais linda do mundo. Tá errado. Ah, Luizão, ainda assim você tá falando de carro pra nego que tem dinheiro. Carro pra caralho. O que não falta são carros aqui pra vocês darem uma olhada. Agora eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Vamos pra um carro mais econômico? Um Camry, que aqui nos Estados Unidos é considerado carro popular. Popular, dá uma olhada. No Brasil, 110 mil um carro 2014 desse. É muito mais caro o novo. Eu te vendo ele por 11.990. E mais, eu não tenho problema com banco aqui, com financeira. Eu não preciso ser banco, eu não preciso ser financeira. Se você chegar pra mim e me der 30%, com seu passaporte, você descer agora, você descer agora, no aeroporto, e vier na minha porta, você me dá 30% de entrada, eu faço um negócio chamado aqui nos Estados Unidos, Barri Perri. Você compra de mim e você paga aqui. Meu irmão, não depende de banco, eu não tenho aquela corrupção do Brasil, eu não tenho esse esquema nojento. Qualquer empresário aqui prospera, ó, 160 mil, um Equinox, nos Estados Unidos 16 mil, é 10 vezes mais, a um por um. E o mais legal é o seguinte, cara, vamos longe não, vou pegar aqui um carrinho, 2018, ele nem saiu ainda, 2018, olha o ano lá, 18. Ele no Brasil custa 78 mil, é um Honda Fit, tá vendo aí? 2018, eu tô vendendo ele por 14.990, 2018. Você chega aqui pro Luizão, com 30%, desce do aeroporto, vem aqui e paga as parcelinhas pra mim à vontade, despreocupado, sem Social Security, que é o famoso CPF do americano, sem crédito, sem nada. Sabe por quê? Porque esse país permite que todos tenham oportunidade. Quando é que o brasileiro vai acordar e vai entender que nós estamos vivendo no inferno?